E vem comigo hoje fazer esse bombom de prestígio na travessa. Faz muito tempo que eu tô com vontade de comer esse bombom com esse recheio de prestígio, mas eu demorei um pouquinho para estar tá fazendo, já que só eu como aqui coco em casa, nem minha filha nem meu marido gostam de comer. Então eu demorei um pouco para fazer. Já comecei aqui a fazer o nosso recheio. Eu fiz ele com coco, leite condensado, leite ninho e coloquei também o leite de coco. Recheio pronto, vamos derreter o chocolate aqui para fazer aquela ganache com creme de leite. E depois, agora é só levar o nosso recheio para forma. Vou despejar aqui a ganache por cima. E agora é só levar aí para a geladeira por mais ou menos umas 4 horinhas até ficar bem gelado o nosso bombom. Bombom gelado, já tá pronto, gente. Ficou uma delícia. Mas eu sei que vai sobrar bastante porque eu não vou dar conta de comer tudo isso sozinha.